Fala, galerinha, tudo bem com vocês? Estamos aqui para mais um vídeo. E bom, galera, no vídeo de hoje, o que eu vou estar trazendo pro canal? Bom, eu vou estar trazendo um vídeo da série que eu avisei, galera. Sim, um vídeo de parkour loucos. Sim, galera, Parkour Loucos vai ser a nova série no canal. Então, fiquem com o vídeo. Vamos começar aqui o primeiro episódio, né? E por que a gente tá no modo criativo? Bom, porque por algum motivo eu não consigo, tipo, morrer e ficar aqui. Eu vou pra aquela ilha ali. Então a gente vai ficar, pelo menos, de criativo até a gente chegar naquela ilha lá, ó. Então vamos começar essa bagaça, né, galera? Bora lá. Cara, já quero avisar que eu não sou essas coisas em parkour. Aí, ó. Mesmo já teria morrido, galera. Deixa eu voltar aqui. Vamos lá. Galera, sim. Eu tinha falado meio baixo. Desculpa aí, é. Sei lá porque esse fone que eu tô usando tá com problema. Mas vamos lá. Caramba. Galera, vocês podem ter umas madeiras diferentes aqui. Porque eu coloquei essas madeiras que tinha uns parkour aqui, galera. Que na moral eram impossíveis. Quando eu terminar esse mapa, eu vou deixar o download dele na descrição. Vocês baixem e, tipo, vocês tentam fazer os parkour sem pôr as madeiras, galera. É impossível. Impossível mesmo. Bom, agora que eu cheguei aqui, né? Eu vou tirar do criativo e eu já volto. Eu tô aqui no sobrevivência, né? Vocês podem ver os coraçõezinhos ali em cima. E aqui a gente vai pegar o que? A gente vai pegar flechas, umas cenouras, umas maçãs. E vamos lá. Eu vou tentar se adaptar checkpoint. Vamos lá, galera. Ah, velho, sério, já morri. Ah, velho. Vamos lá de novo, galera. Vamos de novo. A gente é persistente. Tô muito ruim. Puta que pariu. Calma. Com calminha. Beleza, tá indo bem. Boa, galera. Boa. Boa, a gente tá indo muito bem. Não. Ah, velho. Eu não vi pra onde que era o parkour, velho. Vamos de novo, né? A gente é brasileiro, a gente não desiste nunca. Só que não, né? Boa, galera. Aqui que eu morri outra vez. Galera, a gente tá quase na outra ilha. Eu com certeza vou dar um jeito de morrer e chegar lá, não se preocupe, tá? Boa, galera, boa mesmo. A gente conseguiu chegar na outra ilha, galera. Ali tem uma cama, a gente pode dar checkpoint ali. Eu vou tentar, né? Vai dar checkpoint, é checkpoint, por favor, velho, por favor. Tem alguma coisa escrita aqui? Bom, ótimo trabalho. A gente pega o terceiro diamante. Nível 3. 23 pulos. Não tem diamante aqui, galera. Não tem diamante. Diamante tá escondido aqui em algum lugar, galera. Ah, galera, eu até esqueci de falar. Do mapa, bom, esse mapa se chama Skyland Parkour. Ele é um mapa sobre os parkour sobre as ilhas do Skyward, né, galera? Coisa pra uma amiga deve ter jogado Skyward. Ele é um mapa sobre aquelas ilhas. É um mapinha muito da hora mesmo. Eu achei no canal de um gringo aí que eu não lembro o nome.
Mas vamos continuar aqui, né? Eu vim de lá? Não, não vim de lá. Calma. Ah, velho, aqui não dá. Sério, não dá. Ah, onde eu voltei, velho? Eu vou ter que jogar isso aqui de game mod, mano. Cara, eu tô ficando muito bom, hein? Ah não, véi. Bom, galera, o vídeo é esse. Isso foi pra mostrar o primeiro episódio da série pra vocês. No próximo vídeo eu vou tentar acertar o checkpoint pra pôr na vida certinho. Eu vou baixar algum mod, alguma coisa pra ajudar. E isso aí, se você gostou, se você apoia a nova série, galera, já deixa o like aí embaixo, favorite o vídeo, comente o que vocês acharam do vídeo também, é muito importante. E divulga o canal pra a gente crescer cada vez mais. Tamo junto. Se inscreva no canal se você não for inscrito. E até a próxima. Espero que vocês tenham gostado.